trazer para dar fé pública a esse rapaz. Oi. Lá neste momento estamos aqui o blog Paulo José na cobertura da chegada do prefeito Paulo Carvalho à Prefeitura Municipal de Canavieiras. A informação que nós tínhamos e que temos é que o prefeito Paulo Carvalho com dificuldade em ter acesso ao prédio da prefeitura e agora chega com, após intensa espera, chegando com seus apoiadores e pessoas que estão aí acompanhando e testemunhando esse momento. A informação que chegou até o nosso blog Paulo José de que o ex-prefeito Roberto Almeida dificultou bastante o acesso do prefeito recém-postado Paulo Carvalho na Prefeitura Municipal de Canavieiras. Então o blog Paulo José está aqui acompanhando este momento da chegada do prefeito Paulo Carvalho. Temos ali algumas pessoas, né, que estão acompanhando ele, como o agrônomo Carlos Medrado Medradinho, temos ali o artista plástico Paulo Simões, ali o dentista Ilan Carvalho, que é filho do prefeito, funcionário público Franklin Silva também acompanhando, Malabim, advogado Lucas, o agente de polícia civil Rafael Reis, que está também acompanhando este momento da chegada do prefeito Paulo Carvalho. Nesse momento, o prefeito Paulo Carvalho, assessores, secretários, apoiadores, amigos, chegam à prefeitura da cidade e vão agora para a área onde ficam o gabinete e outros setores aqui do Paço Municipal. Não tem acesso aí. Aqui está. Está bem. Está bem. Aqui, ó. O estudo da Rádio Atalaia. Essa tem chave. Já tem. Essa sala é de luxo. Para o senhor. E o senhor também mandar um zap? Pronto, manda o contato dele para ela. Pronto, manda aí. Pronto. Depois me fala, só rolê, né? É neste momento o prefeito Paulo Carvalho tendo acesso pela primeira vez ao prédio da prefeitura após a sua posse que ocorreu no dia 2 de novembro e agora ele está percorrendo aqui o espaço municipal da prefeitura. Tem nesse momento ali conversando com o major comandante da polícia militar aqui da cidade de Canavieiras. Yeah.
está no interior da prefeitura de Canavieiras, que nos assusta, é o estado deplorável, o estado de abandono em que a prefeitura está. E olha aqui, o ex-prefeito esteve aqui governando até poucos dias. Hoje, nós estamos aqui dia 3 de novembro, onde pela primeira vez o prefeito Paulo Carvalho está tendo acesso à prefeitura, e é esta a situação em que se encontra o prédio da prefeitura de Canavieiras. Não dá para acreditar, é algo realmente assustador. A sensação é que de um prédio que esteja abandonado há muito tempo, estado deplorável, estado realmente vergonhoso para o município de Canavieiras. O blog Paulo José acompanha nesse momento, prefeito Paulo Carvalho e algumas pessoas que acompanham nesse momento, o seu acesso primeiro à prefeitura da cidade. Olha aí como se encontra a prefeitura de Canavieiras, o interior da prefeitura. Hoje, dia 3 de novembro, o prefeito Paulo Carvalho está tendo acesso, nesse momento, aqui ao prédio da prefeitura. E isso após intensas conversas e buscas para que tivesse acesso, para que as chaves do prédio fossem entregues, essas chaves, que com muita dificuldade Paulo Carvalho consegue ter acesso aqui com acompanhamento do agente de polícia civil Rafael, da Polícia Judiciária, o major da Polícia Militar também esteve aqui presente. Então, é a dificuldade de acesso ao prédio, a gente entra aqui e se surpreende com o estado de abandono, de descaso com o prédio. E olha que o prefeito Paulo Carvalho está tendo acesso pela primeira vez aqui ao seu local de trabalho, ao local onde a população de Canavieiras mantém, sustenta, mas infelizmente essa é a situação do prédio aqui da prefeitura. Total abandono, local realmente assustador. Tem a situação da prefeitura de Canavieiras. Estamos aqui acompanhando a entrada do prefeito Paulo Carvalho com alguns amigos, alguns assessores, alguns secretários e pessoas que estão acompanhando, testemunhando a sua chegada aqui à prefeitura na tarde desta sexta-feira, dia 3 de novembro. Esse móvel é um móvel histórico, um móvel antigo, e olha só a situação em que está o espelho. Momento aí, o blog Paulo José também presente aqui nessa cobertura. Um abraço a todos os amigos que estão presentes aqui, acompanhando o prefeito Paulo Carvalho, chegando aqui à prefeitura da cidade de Canavieiras. Até a cadeira trocar, levaram. Até a cadeira levaram. Vamos mostrar, nós vamos estar mostrando, vamos percorrer todo o prédio aqui para poder estar mostrando para vocês aí. E aí o que a gente observa aí, parece que fizeram uma limpa no prédio. Você não vê móvel, você não vê computadores, você não vê nada, é assustador. E olha que o ex-prefeito esteve aqui até o dia 31 de outubro, né? Já que a Câmara de Vereadores abriu um processo de cassação em que ele foi cassado, e no dia 2 o prefeito Paulo Carvalho tomou posse, dificuldades de acessar o prédio, veio hoje com a sua equipe para visitar, para conhecer as suas instalações. E o que a gente vê é isso aí, estado totalmente de abandono e preocupante. Prefeito Paulo Carvalho, aqui para o blog Paulo José, o senhor chega hoje aqui para acompanhar a sua equipe e visitar o local onde será os seus próximos meses, ano de governo. O senhor esperava encontrar o prédio nessas condições?
uma situação crítica, Paulo, que você está vendo aí. Como é que a gente pode trabalhar? Não tem a mesma condição. Temos que fazer a auditoria nisso aqui. Sumiu tudo. Não tem documento, não tem nada, tudo ali. Não tem computador, não tem mesa, não tem arquivo, não tem nada. A gente viu aí, né, móveis, computadores, paredes, tudo realmente é quebrado, abandonado. E olha que é uma situação que nos preocupa ainda mais. São quase, né, 7 anos da gestão. E o senhor chegando aqui hoje, após a sua posse, que ocorreu no dia 2, e em menos de 24 horas fizeram essa limpeza. Verdadeiro absurdo. Mas vamos tomar as providências, entendeu? Para que possamos dar continuidade à administração, porque não pode parar e não é por atitudes como essa que a gente vai tirar nosso estímulo de fazer uma boa administração. Na verdade, precisa de uma mudança. Com certeza, aí o prefeito Paulo Cavalli conversando aqui com a equipe do blog Paulo José. Também deixar bem claro, né, prefeito, que a questão da falta de água no município, né, é uma obrigação da Embasa manter esse serviço, não tem nada a ver com a gestão, tem nada a ver com a sua gestão que por hora começa, que infelizmente fake news, mentiras circularam de que a nova gestão seria responsável por deixar os turistas e os canavieirenses sem água. Exatamente, Paulo. Eu soube que estão falando que a nova gestão da prefeitura provocou essa falta de abastecimento de água em Canavieiras. E não é verdade, aqui está de prova que nós estamos, agora que conseguimos entrar aqui na prefeitura, encontrando tudo destruído, tudo abandonado, e não tem a mínima condição de a gente fazer nada. Vamos ter que providenciar, trabalhar em outro local, arranjar uma outra sede, provisoriamente, para que possamos restabelecer a normalidade aqui na prefeitura. Muito obrigado, prefeito Paulo Cavalli. Daí, a realidade nua e crua é essa realidade que Canavieiras vive, não a da propaganda, a da fantasia, a das publicações que as pessoas estavam acompanhando, imaginando de que estava tudo organizado em Canavieiras, que na verdade a gente vê aqui agora, pelo estado do prédio da prefeitura, dá para perceber, né, o quanto a gestão anterior, né, cuidava do município. Está aí uma explicação clara em vídeo e áudio, aqui do prédio da prefeitura da cidade, o prédio totalmente abandonado. Então é isso, o blog Paulo José aqui em Canavieiras, acompanhando, portanto, o prefeito Paulo Carvalho, advogado Lucas, Alabim ali, o Franklin Silva, Paulo Simões, Rafael da Polícia Civil, tantas outras pessoas que acompanharam nesse momento a chegada dele aqui à prefeitura na tarde desta sexta-feira, dia 3 de novembro. A gente acompanha os acontecimentos de toda essa região. Você pode nos ajudar com o seu like. Dê um like, compartilhe, participe ativamente das nossas publicações. O seu like é muito importante para que nós possamos ampliar, aumentar o nosso alcance através do blog Paulo Zé, nosso canal no YouTube e também nas nossas redes sociais. Dê seu like e nos ajude a ampliar esse trabalho, essa divulgação, aumentando o nosso alcance.